E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Xisto. E bom, hoje eu vou falar uma notícia meio, né, triste aqui para vocês, né? Mas ao mesmo tempo também eu vou dar algumas dicas de como jogar, ou seja, de como você conseguir jogar bem o Brawlhalla, tá? Que não é uma coisa nada difícil, não. Mas antes de eu começar a falar de tudo que eu vou falar aqui nesse vídeo aqui, eu queria mostrar aqui algumas coisas novas que chegou no Brawlhalla, né? O jogo em si, sofreu uma atualização assim gigantesca, tá ligado? Tanto que vocês podem ver aqui agora no Agora. modo ranqueado, antes era só 1x1, né? Agora tem ranqueado 2x2, cara. E obviamente, em breve eu vou fazer, né, um vídeo no canal jogando um ranqueado 2x2, né? E fazer uma melhor de 3 num ranqueado 2x2. Vocês podem ver que agora tem level de conta, né? Igual tá aqui em cima, onde tá ali level 19. Aí embaixo tá o gold, né? A quantidade de gold que eu tenho na conta, enfim. Mas clicando em a conta, né? Que mostra todas as informações da sua conta, né? Aí mostra que informações de rank de 2x2. Eu não joguei nenhuma vez ainda, então por isso que apareceu aqui, né? Aí tem aqui seu inventário, os legends, né, os lutadores lendários, enfim. Aí, esse aqui, se não me engano, é a região. Por enquanto, acho que só tem Estados Unidos, tá? Não sei se provavelmente, futuramente, pode ter que tenha América do Sul ou Brasil, coisa do tipo, né? Mas enfim. Então chegou mais umas coisinhas novas, né? A loja que já tinha, né? Mas cada dia que passa vem chegando mais coisas, né, na loja. Ah, é uma das coisas novas também. Quer ver? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Que agora cada personagem tem nível, cara. Tem level, né? Vocês podem ver igual esse aqui. Tá level 5, level 3, level 4, level 12, level 10, level 3, né? E assim vai. E outro detalhe agora também vocês podem ver. Que antes o personagem era tudo liberado. Olha, chegou personagem novo, cara. Azuri. Pô, legal. Não sabia. Eu tô sabendo isso aqui agora, desse novo personagem aqui. E aí, como vocês podem ver, até eu mesmo, né? Não sabia. Chegou um personagem novo. Nem eu sabia que tinha chegado personagem novo, né? Descobri agora aqui no vídeo pra vocês. E vocês podem ver que antigamente, né? Todos os personagens era tudo liberado, né? Lá no início, no Alpha e tal. Né, no início do Clutch Beta era tudo liberado, agora não. Agora os personagens ficam só o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6 personagens, né, em rotação. Eu não sei se é semanal, se é por mês, enfim. Mas toda mão muda a rotação dos 6 personagens aqui, né? Ou seja, quando você for jogar o um modo online, todo mundo só vai cair esses personagens aqui. A não ser que o cara tá jogando no random, né? E cai com algum desses personagens aqui, né, que não tá em rotação, né? Então, como eu falei, né, muita gente ficava em dúvida se o Brawlhalla vai ser um jogo free to play ou não. Por isso que eu falei que provavelmente sim, né? E já tá bem na cara que vai ser, né? Porque se já tem esse esqueminha de personagem, rotação de personagem, né? Então fica bem claro, né? Sem falar o Gold, né? Enfim, então fica bem claro que o jogo sim, depois que sair do seu estágio de beta fechado, ele vai ser free to play sim, tá? Enfim. Bom, eu queria falar pra vocês aqui, né, que quem é inscrito no canal e já tem um bom tempo já, né, que eu durante até foi até durante aí o torneio do o 3 Street Fighter 4, eu falei que iria fazer um torneio rueiro, né, do Brawlhalla, né, desse atual Brawlhalla, o Clutch Beta, né. Porém, aconteceu várias coisas e eu andei pensando bem, né? Eu prefiro, né, fazer um. Sim, eu ainda vou fazer um torneio rueiro de Brawlhalla, mas eu prefiro deixar mais pra frente, né? Ou seja, quando o jogo já tiver em Open Beta, ou se caso não tiver Open Beta, né, já foi lançado diretamente, no caso, né, então, no lançamento do jogo, né? Ou seja, eu vou fazer um torneio no Brawlhalla quando ele tiver Open Beta ou quando já tiver lançado, tá? Porque aí todo mundo vai ter acesso tranquilo ao jogo, ou seja, não vai precisar de key, né, enfim. Porque assim, não é difícil você ganhar key, né? Não é difícil, só você entrar lá no site, colocar seu e-mail, esperar o quê? Acho que uns 10 dias mais ou menos no máximo,
E pronto, você ganha Q, entendeu? Só que o problema é justamente esse. Assim, você fala pro pessoal entrar no site e tal, e o pessoal vai enrolando, enrolando, e demora, né? Como eu falei, demora mais ou menos em torno de uns 10 dias para receber a Q. Então, tipo, quanto mais vai demorando você fazer isso, né? Mais vai faltando pessoas já que já tem o jogo para poder participar do torneio. Então, uma das razões que eu cancelei o torneio foi justamente isso. Né, pela quantidade de pessoas participando, que foram bem poucas, né, que deu no máximo que 7 duplas, e tipo, não passou disso, né, sem falar que além de ter dado 7 duplas fechados, teve algumas pessoas que digamos assim, que desistiram do torneio por causa de imprevisto, saca? Então, ou seja, eles falassem, ah, não vai dar para mim participar, eles não desistiram porque demorou começar, eles desistiram por algum motivo deles mesmo, assim, entendeu? Algum imprevisto, enfim. Então, teve pessoas que falaram, ah, não vai dar para eu participar do torneio, enfim, tal. Então, ou seja, já tem 7 duplas, né? Ou seja, 7 times fechados. E tirar mais um, ou seja, ficar só 6, tipo, o torneio ia ficar bem, bem paioso, sabe? Ia acabar muito rápido. Então, eu prefiro ir cancelar o torneio do Brawlhalla, tá? Mas como eu falei, pode ficar tranquilo, sim, eu vou fazer um torneio roeiro do Brawlhalla, sim, tá? E não só do Brawlhalla, do Rising Thunder, né? Quando ele sair aí do seu estágio alfa, né? Quando ele tiver em Open Beta ou já for lançado diretamente, se caso não tiver Open Beta. Sim, também eu vou fazer, tá? Algum torneio roeiro, enfim, tudo mais do Rising Thunder, tá? Então, assim, tudo questão de tempo, saca? É só esperando ficar open beta ou lançar o jogo mesmo para poder fazer, para todo mundo poder ter acesso e ter mais pessoas participando. Porque se tiver poucas pessoas, mesmo se eu for fazer, tipo, eliminação dupla, sabe? Que é um tipo de torneio, que é outro tipo de torneio que eu também estou querendo fazer, né? Ou seja, ter a chave da winners e da losers, né? Por isso que é eliminação dupla. E, então, assim, eu tô querendo fazer esse tipo de torneio de eliminação dupla, né? Que muita gente que participa do torneio roeiro e coisa e tal vem me pedindo, né? Porque o torneio roeiro, ele é um torneio de eliminação simples, né? Ou seja, se você foi eliminado, tchau, perdeu, já era. Não tem como você tentar ainda continuar no jogo através da bracket de losers, né? De quem já foi eliminado logo de início, né? E tal. Então, ou seja, o torneio roeiro é um torneio de eliminação direta. Então, muita gente que participou do torneio roeiro, enfim, eles falavam, né, que ah, faz aí de eliminação dupla e tal, não sei o quê, né, papai. Eu falei, sim, eu vou fazer, mas ainda, como eu falei com eles, ainda, tipo, eu quero, sei lá, eu quero esperar mais um pouco mais de tempo, entendeu? E tentar fazer isso com um jogo tipo free to play, porque aí, se caso eu for fazer um torneio de eliminação dupla e tiver uma grande quantidade de pessoas participando, entendeu? Aí eu já vou saber como administrar melhor esse tipo de torneio, entendeu? Através justamente com um jogo free to play que, tipo, né, qualquer pessoa consegue ter acesso do jogo, ao contrário do Street Fighter, que não é qualquer pessoa que tem acesso, né? Não, ou seja, não é qualquer pessoa que tem o jogo na Steam, pelo fato dele ser pago, entendeu? Então, por isso que eu quero primeiro fazer isso com algum jogo free to play, para mim aprender e saber administrar bem esse tipo de torneio, né? Para depois eu fazer um torneiozinho for fun, enfim, né, de eliminação dupla, né? Mas enfim, galera, então o que eu tava querendo dizer é justamente isso aí, né? Que eu cancelei o torneio roeiro do Brawlhalla, né? Cancelei, deletei todos os vídeos, tudo e tal, né? Que eu já tinha feito do torneio. Então, pra quem já tava inscrito no torneio, então já fique sabendo que não vai ter mais o torneio roeiro do Brawlhalla mês que vem, né? Que iria começar em outubro, né? Então, eu vou fazer sim de Brawlhalla, mas vou fazer quando o jogo tiver Open Beta, ou se caso não tiver a parte do Open Beta, ele já for lançado direto, eu vou fazer, né, quando o jogo já for lançado direto, que aí qualquer pessoa consegue ter acesso, enfim, né. Pra você ter ideia, eu divulguei o meu torneio roeiro, cara, até em alguns grupos brasileiros, obviamente, né, de Brawlhalla, e mesmo assim, velho, não consegui ter mais de 7 duplas fechadas, porque maioria do pessoal que estava no grupo não tinha Q, tá ligado? Então, assim, né, é bem complicado, né,
essa coisa de da questão do close de beta, né, para você poder jogar, você ter aqui, né? Mas como eu falei, velho, ter aqui é fácil. Questão que o pessoal, tipo, não é proativo no negócio, tá ligado? Às vezes já entrar no site, já registrar e-mail para esperar o tempinho para receber a key e tudo mais, entendeu? Inclusive, em todos os vídeos meus do torneio, eu falei isso para já entrar no site, já adiantar todo o processo, enfim, mas não, os caras quer ficar esperando, esperando, esperando o Open Beta, ou quer esperar alguém fazer sorteio de key, enfim, de sei o quê, entendeu? Sendo que é mais fácil você entrar lá no site, esperar uns 10 dias e pum, já ganhou a key, tá ligado? Mas enfim, então, como pessoa, né, como eu falei, né, por causa do pequeno número de duplas, né, de participantes do torneio, então resolvi cancelar justamente por causa disso, né? Mas como eu falei, futuramente sim, eu vou fazer um torneio rueiro e de eliminação dupla, né? No Brawlhalla e vários outros jogos, né? Enfim. Mas então, e sobre as dicas agora que eu vou falar aqui, né? Muita gente que tipo nunca jogou Brawlhalla, nunca jogou, tipo, não chegou, não teve curiosidade de chegar a jogar para aprender, enfim, né? Quer ver? Deixa eu só colocar aqui no modo de treinamento. Ó, legal que dá pra você. Ó, já vou até pegar a nova personagem, né? Enfim, na verdade, já vou começar a dar as dicas logo daqui, já da seleção de personagem, que é sim muito importante, tá? O Brawlhalla, antigamente, na época do. Como é que eu posso dizer? Do alfa do jogo, não tinha essa barra de status que tá ali de baixo, ali, né? Igual onde tá ali a personagem Azuri, né? Tem ali tipo uma espadinha normal parada, né? Tem tipo uma espadinha mexendo, né? Debaixo dessa espadinha que tá mexendo tem um escudo, e debaixo do escudo tem um bonequinho correndo. O que que significa isso, né? Significa que a primeira espadinha que está parada significa o nível do dano do personagem, tá? Ou seja, se o personagem tem dano alto, mediano ou dano baixo. A segunda espadinha, que tem um risco debaixo da primeira, tá? Que é a que está mais cheia da Azure ali, significa a velocidade de ataque do personagem, tá? A terceira, que é um escudo, significa a defesa, tá? A quantidade de defesa do personagem, tá? Então, ou seja, como a defesa da Azuri tá até aqui no, na metade, né? Que são 10 quadradinhos, né? O quadradinho todo cheio, são o máximo é 10, né? O dela, já tem aqui 5 quadradinhos, né? Ou seja, tá, a defesa dela tá pela metade. Então, ou seja, por mais que a Azuri ela tem o dano um pouco abaixo, né? Tem um dano um pouco baixo, porém a velocidade do ataque dela é bem rápido e ela tem uma defesa consideravelmente boa, né? É uma ótima defesa, né? E também ela tem uma velocidade de movimento muito bom, né? Tanto que já tem 6 quadradinhos de velocidade de movimento aqui. Então, antes de você for jogar Brawlhalla, tá? Se caso você fale assim: "Ah, eu quero jogar só com personagem tal e quero ser bom só com esse, né? O meu personagem principal vai ser esse, por exemplo, entendeu?" Então, antes de você começar a jogar o Brawlhalla, você sempre tem em mente esses status aqui, tá? Porque cada personagem, ó, vocês podem ver, tem status diferente, entendeu? Então é sempre bom você ficar de olho nisso, tá? Que muitas vezes você fala assim: "Nossa, que nem, por exemplo, deixa eu pegar um personagem que tem uma defesa baixa, a Ada, por exemplo, né? Ela é um personagem que tem a defesa baixa lá, ó, 3 pontinhos de defesa, porém o dano dela é alto, a velocidade de ataque dela é alto e a movimentação dela também pode se considerar alto, né? Que tá bem acima tá acima da média. Porém, ela tem defesa baixa, então, ou seja, que nem, por exemplo, se for no X1 da Ada contra a Azuri, por exemplo, pode-se. Obviamente, o jogo ele não depende só do personagem, né? Ele depende também da habilidade da pessoa. Mas se você pegar uma luta que tal, e os dois jogam exatamente no mesmo nível, né? Os dois jogam muito bem. É sim, digamos assim, uns 90, 95% de chance de ganhar
é de quem está jogando com a Azuri. Por quê? Pelo simples fato que a Azuri, ela tem muito mais defesa que a Ada. Por mais que a Ada, o dano dela é bem mais alto, né? E a velocidade de ataque da Ada é bem mais alta do que da Azuri, porém a defesa da Azuri é bem mais alta do que a da Ada. Então, tipo, a Azuri com, tipo, se o cara, como eu falei, se pegar os dois que jogam no mesmo nível, o cara que tá jogando de Azuri ganha, né? Se os dois jogar, obviamente, bem no mesmo nível, o cara que tá jogando de Azuri é bem provável dele ganhar, tá? Mas enfim, então, uma das dicas aí, né, que eu dou pra, se você caso quiser aprender a jogar Brawlhalla, coisa e tal, é você escolher o seu personagem principal, que você mais gostou de jogar, entendeu? Tipo, todo personagem, né, ele, tipo, a forma dos comandos, enfim, é tudo a mesma coisa, porém a movimentação é diferente, entendeu? E outro detalhe também importante, que cada personagem no Brawlhalla ele possui seus itens próprios, né? Você pode ver que do lado dos status tem aqui, que nem o Boldvar aqui, ele tem essa espadinha que ele tá na mão, né? Que a espada é a segunda arma dele, e a primeira arma dele é uma marreta, né? Já a Cassidy, a primeira arma dela é a pistolinha, né? Tanto que ela tá segurando aí, e a segunda arma dela é uma marreta, né? A do Orion, a primeira arma dele é uma lança pontuda, né? Que ela é o que a maioria das vezes o pessoal chama de foguete, né? Ela é tipo como se fosse uma spear, vamos assim dizer, que é uma lança pontuda, porém atrás dela tem tipo como se fosse um negocinho de foguete, né? Então, às vezes, quando você está jogando com o pessoal, se alguém falar assim: "Ah, eu gosto do carinha que usa a arminha de foguete", aí o cara tá se referindo justamente a essa lança aqui, que ela é extremamente pontuda mesmo, tá? Então o Wario, ele tem os dois tipos de lança do jogo, né? Tem a pontuda, que tem o foguetinho atrás, né? Vamos dizer assim, a lança foguete, né? E a segunda arma dele é uma lança, porém já é uma lança normal, né? Que é com um cabo fininho, né? E a ponta, né, da lança, né? O Lord Vrax é a mesma coisa, ele tem a lança, né? A primeira arma dele é a lança, a segunda é a arma, e assim vai, né? Cada personagem tem dois tipos de armas diferentes, né? Que nem, por exemplo, o Teros aqui, né? Ele tem o machado, né? As armas dele é um machado, a primeira arma dele é um machado, e a segunda é uma marreta. A Brynn, a primeira arma dela é um machado, e a segunda é uma lança, né? Então, ou seja, cada personagem tem dois tipos, né, próprios, né, de armas, né? Então, eu vou pegar a Azura aqui, que é a personagem mais nova. Se você quiser, ó, você pode mudar de cor também, né? Se caso você tiver skins no jogo, tá? Sim, que o jogo ele tem skins. Se caso você tiver skins no jogo, você, né, você pode ir selecionando aqui. Uma coisa interessante também é essa parada aqui do Change Stance, né? O que que seria isso daqui do Change Stance? Isso daqui é, pelo menos até uma certa atualização atrás, você tinha até acho que 4, 5 ou 4 Change Stance, ou seja, ele mudava os seus status aqui, entendeu? De ataque, velocidade de ataque não, o dano, né? Velocidade de ataque, defesa e movimento personagem, tá? Quando você mudava, tinha existência aqui, mudava os status do personagem, ou seja, dava para você deixar de acordo com a forma que você quer para fazer a estratégia do seu jeito, da forma que você joga, enfim, entendeu? Porém, aqui no treinamento só tem um só, né? Antes tinha acho que 4 ou 5. Aqui no treino só tem um, tá? Depois, quer ver? Deixa eu ver se nos outros modos. Online. Deixa eu ver aqui, ó. Tá vendo? No online não tem Change Stance. Local. Deixa eu ver se no local tem. Aqui, ó. Isso aqui que é o Change Stance, ó.
Você pode escolher três tipos, né, de status para o personagem, né? Que, por exemplo, o primeiro é esses status aí, né? O segundo fica dessa forma, os status, ou seja, aumenta o dano, aumenta a defesa, aumenta a velocidade de movimento, porém diminui a velocidade de ataque, né? E a terceira aumenta muito o dano, diminui bastante a velocidade de ataque, aumenta bastante a defesa e diminui bastante velocidade de movimento, né? Então, Change Stance é basicamente isso, né? Você, é como eu falei antes, tinha acho que 4, 5, né? Mas agora, pelo visto, parece que diminuiu para 3, né? Eu não sei se no, nos outros modos, no ranqueado, acho que no ranqueado não deve ter Change Stance, não. Eu acho, né? Não sei. Online. Eu vamos ver aqui. Ah lá, viu? Não tem Change Stance. Então, né, como eu falei antes, tinha acho que até 4, 5, né? Agora só tem apenas 3, né? Training. Enfim, vamos voltar aqui, pegar a Azuri, personagem totalmente novo do jogo. Vou pegar aqui esse estágio que é todo plano. Bom, tá aqui, né? Eu sou aqui a Azuri, a personagem mais nova do jogo, né? Vamos ver aqui as armas dela. As armas dela é a garrinha. Essa garrinha aqui é a mesma que tem das outras, dos outros personagens, tá? Que tem essa garrinha, né? Basicamente a garrinha dela só fica esses três assim, né? Como se fosse uma garra de onça, sei lá, né? Já os outros ficam um negócio tipo um pontiagudo assim, né? Mas no final, tipo, é a mesma arma, né? Só muda o visual mesmo. Por causa do que a, o tipo do visual da arma precisa ser diferente. É que nem você quer a espadinha normal também, ó. Né, a espadinha é, ou seja, essa espadinha dela que é igual do Bolivar lá, do carinha chifrudo lá, né, só muda o visual também. Mas enfim, bom, qual que são as dicas que eu dou para vocês aí, para quem for quiser jogar, aprender, né, jogar bem em Brawlhalla e tal. Primeiramente, você tem que ter em mente o seguinte: no Brawlhalla, tá, os personagens não têm vida, tá? Ou a maioria dos jogos de luta tem vida, ou seja, você vai batendo, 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 quando a vida do cara zerar, o cara morre, né? Aqui no Brawlhalla não. Aqui no Brawlhalla, para quem já jogou Smash Bros pelo menos uma vez na vida, né? A forma que a batalha acontece aqui é mesma forma do Smash Bros, ou seja, você tem, digamos assim, o personagem ele tem resistência, né? Assim que eu chamo, né? Eu não sei se tem um nome correto para o tipo, né? Assim de vida dos personagens aqui, mas eu chamo de resistência pelo fato que tipo você não tira a vida do personagem, você tem que causar dano nele, né? Você tem que ir causando dano nele até ele sair da arena, né? E, por exemplo, né? Ou seja, eu dei um soco forte nela na ida, eu vou dar outra, acho que ela vai sair. Aí, pronto. Então, ou seja, por que que no meu segundo soco forte ela saiu da arena? Porque a resistência dela já estava perto da resistência vermelha, né? Aqui em cima, no canto superior direito, né, onde está ali 2 pontos e menos um pro bot. Aquilo ali é onde está a barrinha branca. Aquilo ali é resistência, ó. Eu vou batendo nela normal. Vocês podem ver, ó. Ah, tá vendo que agora ficou amarelo? Por que ficou amarelo? Significa que a resistência dela está diminuindo, né? E como eu falei, vocês lembram que eu falei que a Azuri, a defesa da Azuri é bem maior do que a da Ada, e que a velocidade de ataque, né, da Azuri é uma velocidade, digamos assim, consideravelmente boa, né, e o dano também da Azuri é um dano bom. E a Ada, a defesa dela é muito baixa, né, 3 pontos de defesa.
Então vocês viram que eu dei tipo 3 ataques na Ada, a barrinha de resistência dela já ficou no amarelo já, né? Aí agora dei mais o que mais, já tinha dado um, né? Vou dar mais um ataque, ó. Só ataque fraco, nem foi ataque forte. Ela, a barrinha dela já tá vermelha. Ou seja, mais ou menos em torno de 5, 6 ataques assim, fraco, normal, né? Da Azuri contra a Ada, você já praticamente quase joga a Ada fora da arena, ó. Olha lá, ataque normal. A Ada já quase saiu da arena, né? Então, por isso que eu falei, né? Que no Brawlhalla você tem que saber disso tudo, tá? Então, por exemplo, se eu tô jogando, vamos supor que a situação é ao contrário, eu tô jogando com a Ada, tá? Que é essa bonequinha de cabelo roxo aí, e tô jogando contra um cara que tá jogando de Azuri, né? Então, ou seja, eu já vou ter que ter em mente o quê? Que o personagem dele, digamos que cautera o meu personagem, ou seja, o personagem dele é bem mais forte, bem melhor do que o meu. Então eu não posso ficar tomando dano demais, porque senão ele ganha o jogo, entendeu? E aqui no Brawlhalla, mesmo se você tomar muito cuidado de tudo, você uma hora, querendo ou não, você tipo vai morrer de qualquer jeito, tá ligado? De qualquer jeito mesmo, assim. Se o cara, às vezes o cara, ele pode estar, sei lá, ele pode estar voando e chegar lá e pega e faz isso, né? Ele tá no ar, né, descendo. Aí ele só aperta para frente e dá o soco para frente, né? Pra você fazer esse soco é só apertar para frente. E o ataque fraco, né? Porque no Brawlhalla não existe chute, essas coisas, né? Como eu falei, o Brawlhalla é mais ou menos o estilo do jogo, é mais ou menos o Smash Bros, né? Você tem o ataque fraco e o ataque forte, né? Você pode segurar, ó, o ataque forte para ele bater mais forte ainda, né? Ou você só aperta e ele dá um ataque forte de forma mais rápida, né? Mas obviamente, se você segura mais tempo, o ataque vai sair mais forte ainda, né? A letra Z é a esquiva do jogo, né? É o dodge. A esquiva você pode usar ela, sim, várias e várias. Tipo, obviamente a esquiva é a forma que você usa para se defender, né? No jogo. Se defender assim, né? Para não tomar dano, porque como eu falei, o Brawlhalla é basicamente você conseguir acertar o oponente o tempo inteiro, né? Ou seja, você tem que dar dano no oponente o tempo inteiro, né? Então, o Brawlhalla, ao contrário do Smash Bros, os personagens lá, eles podem defender, né? E pode agarrar. Aqui não tem defesa, tá? Não tem defesa e muito menos agarre, tá? Eu não sei se até o lançamento do jogo, né, vai ser assim, né? Pode ser que eles mudem isso. Mas eu acho que eles não vão colocar defesa e nem agarre no jogo, né, no Brawlhalla. Ou seja, então vai ser só ataque fraco, ataque forte e esquiva, né? Simples assim. Daí o cara tem que se virar para poder ganhar o jogo, tá? E então, ou seja, a esquiva é, digamos assim, a forma que você usa para se defender, né? Ou seja, para você não tomar dano, né? Porém, aquilo, você tem que saber usar com sabedoria, porque se você toda hora fica apertando esquiva quase toda hora, o cara às vezes ele pode fingir que vai atacar, você usa esquiva e aquilo. Quando você usa esquiva uma vez, ó, vou ficar apertando esquiva aqui, ó. Quando você usa esquiva, ela tem um certo cooldown, né? Ou seja, ela tem uma certa recarga para você poder usar de novo. Eu tô apertando aqui, ó, o botão de esquiva sem parar. Vocês podem ver que ela usa esquiva. Fica o quê? Mais ou menos em torno de, acho que 1 segundo, né? Ou meio segundo. Não, acho que é mais 1 segundo mesmo, pelo tempinho que ela fica ali. Se fosse meio segundo, o personagem quase toda hora ia ficar fazendo esquiva, mas não é bem assim, né? Ou seja, mais ou menos em torno de 1 segundo, que é a recarga da esquiva do personagem, né? Então, por que que eu falo que você tem que saber usar com sabedoria, né? Porque se você, às vezes, sei lá, vamos supor que o cara te dá a porrada, você tá aqui. Quer ver? Deixa eu ver. Vamos supor que, ó, eu pulei, aí o cara me deu a porrada. Entendeu? Aí se você fazer esquiva assim toda hora, né, não saber o momento certo para você fazer esquiva, né, você vai morrer igual aconteceu comigo, né? Igual, eu pulei uma vez,
segunda, olha lá, esquivei, tum. Eu podia agarrar aqui na parede ou simplesmente fazer isso, tá? Então, digamos assim, que a esquiva você tem que saber usar ela muito bem, cara, porque se você usar ela com muito desespero, basicamente vai acontecer com você, né? Que nem aconteceu comigo antes, né? Eu simplesmente não consegui voltar, né? E morri, né? Então, assim, assim, na verdade, assim, para eu explicar várias coisas, eu tenho que estar jogando justamente para poder mostrar para vocês como é que funcionam as coisas, né? Mas enfim, então, quais são os comandos agora, né? Comandos de golpe do Brawlhalla, né? Como eu falei, o Brawlhalla só tem ataque fraco e ataque forte, né? Então, ou seja, se você apertar só o ataque fraco, o personagem bate desse jeito. Se você apertar só o ataque forte, né, ele faz isso. Isso assim, eu só apertei normal ataque forte, ele deu o soco pra cima, né? Se você apertar pra frente soco forte, aí ele dá o soco forte pra frente, né? Se você apertar o soco forte e apertar a seta pra baixo, ela pega e faz isso, né? E a mesma coisa com o ataque fraco. Se você apertar pra frente ataque fraco, ele dá esse chute aí pra frente. Apertar pra baixo ataque fraco, ele dá essa rasteirinha aí, entendeu? E pra cima, se você apertar. Pra cima não. Se você pular, né, no caso de pulo, né? Se você, por exemplo, você tá. Enfim, tá no ar, né? Tá em cima do cara. Se você apertar pra baixo e ataque forte, né? Ele cai diretamente assim, né? E vai pisar em cima do cara. Se no caso a Hydra tivesse aqui no ar, por exemplo, entendeu? Se eu desse esse chutão nela assim, ó, pum, e pegasse nela, ela provavelmente, e ela tivesse com a resistência vermelha do jeito que tá agora, ela já ia cair direto lá pro fundo e ia morrer, entendeu? Se você tiver no ar e apertar pra baixo, e ataque fraco, né? Ela dá essa voadora, né, pra baixo, na direção que você, o bonequinho estiver andando pra frente, né, olhando pra frente. Ou seja, se você tiver olhando pra cá e apertar pra baixo e ataque fraco, ele vai dar a voadora pro lado direito, né? Se você tá olhando pro lado esquerdo e apertar pra baixo e ataque fraco, ele vai dar a voadora pro lado esquerdo, né? Como eu mostrei antes também, né, se você apertar para frente e ataque fraco, ele dá esse soco para frente, né? Deixa eu ver o que mais. Se você apertar para cima, né, você apertar para cima e ataque forte, ele dá esse shoryukenzinho aí, né? Você pode fazer isso duas vezes, tá, galera? Esse shoryukenzinho aí. Ah, e um detalhe importante, tá? Todo personagem pode pular duas vezes, tá? Aqui, né? Uma. Você viu? Ó, pulei normal. Uma, duas. Viu? Ó. Entendeu? Todo personagem pode pular duas vezes. Assim, tá bom? Ou seja, se o cara te jogou aqui pra fora da arena, ó, pulei normal. Falar, não, vou morrer, não sei o quê. Viu como é que funciona? Ou seja, você fala, nossa, eu vou morrer e tal, não sei o que. Você dá um shoryuken, usa a esquiva pra grudar aqui na parede, né? E pronto, volta pra plataforma, né? Então, Brawlhalla, tipo assim, é basicamente isso, cara. Não tem muito. Não tem muito mistério, saca? O negócio é, como eu falei, você causar dano no oponente a qualquer custo, tá? Né? E aquilo, né? Você não vacilar demais, né? Dominating. E como eu falei, tá? Eu mostrei aqui, né, o que faz com cada ataque, né? Ataque fraco e ataque forte, né? Pra frente, né? E tudo mais. Quando você pega uma arma, é exatamente a mesma coisa, tá? Ou seja, os mesmos comandos, só muda a movimentação do personagem. Que, por exemplo, eu tô com essa garrinha aqui. Se eu apertar ataque fraco pra frente,
Ela faz isso, né? Se eu apertar ataque fraco para baixo, ele dá esse negocinho aqui. Esse shoryukenzinho aí, né? Isso é só apertar o ataque fraco, né? Sem nenhuma direção, né? Ele ataca desse jeito. Ou seja, se pegar, ó, faz isso, né? E no ar, se você usar um ataque normal, ele faz esse giro para frente, ó, ataque fraco para frente, para baixo. Agora com ataque forte, vou fazer exatamente a mesma coisa, ó. Você é só apertando ataque forte, apertando para baixo, para cima. Ou seja, o ataque forte com essa arma aqui, o personagem ele só, mesmo se você só apertar o ataque forte para cima, ou nem apertar para cima, só apertar ataque forte, ele vai fazer isso daí, né? E para baixo ele vai fazer isso daqui. Deixa eu ver a outra arma dela. Aqui, ó. Se você usar ataque fraco para frente, ó, andando para frente, faz isso. Para baixo é ataque fraco. Pega e faz isso. Se você tiver no ar e apertar ataque fraco normal, ó, ele ataca para cima. Se você apertar para baixo, o ataque fraco, ele faz isso. E se você apertar para frente, né, tiver no ar, com ataque fraco, ele ataca dessa forma aqui. Isso aqui, ó, é o ataque no chão normal, do ataque fraco, né? Fazer as mesmas coisas com ataque forte. Ó. Deixa eu apertar para baixo. Nossa. Não, legal. Para frente, ó. Nossa, esse personagem é muito boa, cara. Se você tiver no ar, aperta pra cima e faz isso, pra baixo. Faz isso, né? Caramba, oh, esse personagem é muito bom, cara. E pra você poder pegar a arma, né? Você poder pegar a arma, dependente da arma. Entendeu? Sempre que você vê esse negocinho aqui, ó. Você usa ele, porque além dele te dar uma arma, ele causa dano se pegar nos inimigos, né? O carinha lá com fogo. Então, tipo, pra você pegar a arma é só você apertar o botão de ataque fraco, né? Você pode apertar, no caso aqui é o X. Você pode só apertar o botão de ataque fraco. Então, no meu caso aqui também, né? É apertar a letra V. Que aí a letra V é o mesmo botão que você pode usar para pegar a arma e também para lançar a arma nas pessoas, né? Você aperta V, ó, por exemplo. Viu? Você escolhe a direção, né? De onde você quer atacar. Se é para frente, reto, se é para cima, se é diagonal. E assim vai, né? Então, galera, o Brawlhalla, em questões de movimento, é basicamente isso. Não tem muito segredo, sabe? Uma das outras dicas também que eu dou, se você, principalmente se você gosta, for jogar bastante ranqueado no Brawlhalla, enfim, é o seguinte: você não se preocupar com a resistência. Muito com você não ficar vendo muito a resistência do seu personagem. Por quê? Porque, como eu falei, se você já tiver a consciência, né, da defesa do seu personagem, que nem, por exemplo, se eu estivesse jogando com a Ada, né? Ou seja, eu já obviamente iria saber que a defesa dela é baixa. Então, aquilo, a partir do momento que eu tô tomando porrada, né? Vou simular aqui, ó.
Deixar ela vermelha aqui, ó. Pronto. Aí a partir do momento que, por exemplo, tô jogando com a Ida, né? E eu tô tomando porrada, né? Seja de ataque fraco, enfim. E eu vi que meu personagem já tá dessa forma aí, ó. Só de tomar ataque normal, já tá quase saindo da arena. Significa o quê? Aí, viu, ó? Viu o que a Ida fez? É isso aí que vocês têm que fazer. Tem que fazer pra poder voltar pra arena, se caso alguém te jogar fora, né? Mas enfim. Mas enfim, aí supondo que sua resistência tá vermelha, né? E se você tiver nesse ponto que eu falei de tomar ataque normal e sair da arena, significa, né, que sua resistência já tá extremamente baixa, então você tem que ser bem cuidadoso para não morrer cedo demais, né? Quer ver, ó, vou jogar uma contra bot. Deixa eu ver se tem como eu colocar. Não tem como eu colocar em treinamento. Vou jogar uma contra bot aqui versus bot. Jogar com um random. Opa, deixa eu só voltar aqui pra local. Aumentar a dificuldade, que senão não fica sem graça. Random. Colocar aqui nesse mapinha pequenininho aqui. Então por que que eu falo pra você não prestar muita atenção na resistência? Porque aquilo, se você ficar olhando aqui pra cima toda hora como é que tá a sua resistência, alguém pode estar te atacando e você, tipo, nem viu, tá ligado? Nem percebeu. Então, enfim, vamos rolar a luta aqui enquanto, né, enquanto... E uma das dicas que eu também dou, quando você for jogar o modo online, né, que é basicamente com 4 pessoas na arena, que é o seguinte: você não ficar no meio da muvuca do pessoal, entendeu? Você sempre se afastar. Oh, merda. Ou seja, você sempre se afastar do pessoal, por quê? Porque é que se você tá ficando no meio do bololô toda hora, né? Na hora da luta né, do modo online lá, que é com 4 pessoas, né, na arena, toda hora você vai tomar dano. Você só vai tomar dano, e aquilo, você não vai conseguir fazer nada, entendeu? Então sempre procure ficar separado do bololô, entendeu? Nossa, tomei na cara. Do bololô, pra você não morrer toda hora. Nossa, a mina me salvou. Você lembra que eu falei da garrinha lá da asa? Pois é, a mesma coisa desse piratinho aqui, ó. Só muda o visual do ataque dele, né? Obviamente. Nossa, acertou bem ali. Deixa eu voltar aqui. Ah, e um detalhe, tá? Bem, por exemplo, como eu falei, pra não ficar prestando atenção demais na sua resistência, por quê? Porque aquilo, se eu ficar olhando toda hora a resistência, eu não vou ver quem que tá me atacando, certo? Então aquilo, você se concentra, você basicamente só olha o seu personagem, entendeu? E vai causando dano sempre, obviamente,
no pessoal inimigo, seja tacando arma nele, seja o que for, mas causa dano. Que é aquilo, depois se caso ele sair da arena e tiver só você e mais o inimigo, você já vai estar sabendo que ele vai estar bem fraco, né, ao ponto de morrer. Aí, ó. Só de aparecer dominação ali, eu já sei que virei o jogo. Passo direto. Como eu falei, ó, nunca vai no bololô. Se o cara tá no X1 comigo, deixa ele vir. Entendeu? Porque a probabilidade de você conseguir matar alguém é bem maior do que se tivesse no bololô. Aí, ó. Nossa. Nossa, ficou empatado, cara. Aí morreu. Sempre quando cair nessa parada de sudden death aí, você pode saber que quem tomar o hit mais forte, enfim, morre na hora, saca? Então, galera, como eu falei, nessa situação de quatro personagens aí, né, no modo online, que é dessa forma, você sempre fica de olho no seu personagem, entendeu? Vocês viram que o tempo inteiro eu nem sequer olhei a minha resistência, ou seja, como eu já sabia que o meu personagem ele tem uma defesa mais ou menos, né, ou seja, ele não é muito alto, mas também não é muito baixa. Então eu já sabia, né, que a partir do momento que eu já estivesse começando a sair quase da arena, né, ou seja, só de eu tomar um soco já tá saindo, aí já significa que sua resistência já tá, tipo, digamos assim, no vermelho, entendeu? Às vezes nem pode estar no vermelho, pode estar, tipo, no laranja, mas aqui, se você tomar um ataque forte de um personagem que tem dano, digamos, alto, né, obviamente é bem provável que se caso seu personagem tiver uma defesa, baixa, né, você vai morrer mesmo se sua resistência nem tiver no vermelho, né, tiver no laranja ou amarelo. Mas se você tomar um ataque forte de um personagem dando alto, sim, é bem provável que você saia da arena e perca uma vida, tá? Então, galera, eu sei que meio que me embolei, enrolei um pouco aqui, mas então eu tava querendo aí justamente ensinar isso daí pra vocês, tá? Pelo menos assim, o que eu aprendi, enfim, jogando Brawlhalla, né? Então, infelizmente, né, é uma das coisas também que eu falei que eu cancelei o torneio Rueiro do Brawlhalla, né? Mas futuramente sim eu vou fazer, tá? Torneio Rueiro, eliminação em dupla, enfim, do Brawlhalla e vários outros jogos aí afora, entendeu? Porém, do Brawlhalla eu vou fazer mais quando ele tiver open beta, ou se caso ele não tiver open beta, quando ele for lançado, né? Então, galera, é isso aí, valeu, falou, muito obrigado aí todo mundo que tinha se inscrevido aí no torneio Rueiro do Brawlhalla, tá? Pode ficar tranquilo que eu vou avisar todo mundo que se inscreveu, eu vou avisar a eles, tá? Quando eu for fazer outro, né? Então, galera, é isso daí, valeu, falou, vou deixar mais alguns detalhes, enfim, assim, na descrição, tá? Desse vídeo aqui, e é nóis, falou aí, até a próxima.